Bom, gente, a gente tá aqui no paddock da Honda Racing pra comemorar esse 100º vídeo do canal e também comemorar 1 ano de canal. Bom, a ideia do canal surgiu quando eu já gravava vídeos de esportes que eu praticava e também gravava alguns rolês de moto, mas na época eu tinha uma Kazinski, então eu não conseguia gravar muita coisa de moto na estrada, ela não passava muito dos 90 km/h. Mas a ideia é que eu já começava a gravar, começava a editar vídeo, acompanhava muita corrida de rally, ia gravar no meio do mato. Então com isso eu fui aprendendo a editar vídeo e gravar e gostar desse mundo. Depois de um tempo eu troquei de moto e comecei a focar mais no mundo duas rodas. Comprei uma Harley, entrei pro ROG Tennessee Bandeirantes, virei diretor de ROG e com isso fui começando a gravar mais vídeos e mais vídeos. Quando eu saí do ROG foi quando eu resolvi montar o canal, para mostrar mais sobre viagens, mostrar sobre mais do mundo de duas rodas. Nesse tempo todo eu fiz alguns vídeos, não tinha tanta constância no canal e resolvi trocar de moto por muitos problemas na Harley. Nessa época o canal chamava Canal 2 Canecos por conta do motor 2 cilindros da Harley. E depois eu peguei uma CB650F, que é a moto que eu tenho hoje, que é a minha Carlota. E ela, como é uma moto 4 cilindros, eu resolvi trocar o nome do canal para Canal 4 Canecos, que é o nome atual. Daí nesse caminho, eu tava conversando com muita gente que andava de moto, muitas mulheres que andam de moto, eu acho isso muito legal. De repente, na greve dos caminhoneiros, eu tava vendo televisão e eu vi uma menina numa XRE300 querendo fazer uma viagem muito louca, que era uma rota que eu tava planejando pra mim, ir pra Monte Verde de moto. E ela não conseguiu fazer essa viagem por conta da greve dos caminhoneiros. E eu entrei em contato com ela. E quem é essa pessoa? O plano da XR era rodar 1.600 km de moto, de Varginha para Patrocínio, depois Ribeirão Preto, Campinas e Monte Verde. Ela teve seguro da moto, trocou os pneus, comprou um capacete e luvas novas. Um planejamento feito há 3 meses, com planilhas de custo e rotas. Como eu ia sozinha, eu preciso me precaver. Então eu fiz todo esse planejamento para que não aconteçam imprevistos. Mal sabia eu que o imprevisto ia começar antes de viajar, né? Por conta da greve e combustível. Até a carteira de motorista, que estaria vencendo nos dias da viagem, ela renovou com antecedência. Foram 3 meses trabalhando para isso, para chegar agora e não acontecer, mas não tem problema, né? Fazer o quê? Agir! Então eu vou passar pra ela falar um pouco sobre o jeito que a gente se conheceu e sobre esse convite pra fazer parte do grupo do canal 4 Canecos. Então, gente, complementando o que o Rafa tava falando, o que acontece é o seguinte, o que aconteceu, na verdade. Eu tava fazendo um planejamento pra viajar mais ou menos de 1.600 km a 2.000 km nas minhas férias. Mas por conta, realmente, da greve dos caminhoneiros, eu não pude fazer. Eu ia passar por vários... lugares de Minas, do sul de Minas, do norte de Minas, e eu tive que encurtar essa viagem. Até como o Rafa falou, eu ia fazer uma viagem até Monte Verde, aí eu não pude ir para Monte Verde por conta do combustível e estava muito caro, então não tinha condições. Meu planejamento era um e acabou sendo outro, né, por conta dessa greve. Nisso eu passei numa reportagem, né, falando sobre esse problema que deu por conta da greve no jornal local, né? Exatamente. Ali da região. E aí o Rafa me viu na TV e me chamou no Insta. Sabe quando alguém vai dar entrevista que aparece assim, igual tá aqui agora? É. Então, foi desse jeito que eu vi. Aí eu falei, nossa, Gisele Fabro, eu vou ter que entrar, vou procurar. Entrei no Facebook, achei ela, falei, é essa menina aí, ó. Aí eu comecei a conversar com ela, pronto. Rolou o convite, falei, olha, ela falou, eu perguntei assim pra ela, Gi, por acaso você não tem nenhum canal, nada? Porque ela já mexia com o Instagram, fazia muitos stories, que ela faz até hoje, quem acompanha aí sabe. Então eu vi que ela tinha um jeito, sabe, de falar, um jeito de gravar, e eu gostei muito disso. E ela também não tem tempo ruim, chuva, barro, qualquer coisa. Justamente o nome que a gente criou pro quadro dela, Sem Mimimi. Daí eu peguei e falei, você não tem vontade? Ela falou, ah, mas eu não sei editar. Eu falei, mas não tem problema, eu edito. Você faz um quadro no meu canal, faz do jeito que você quiser, tem a liberdade de montar do jeito que você quiser, me fala como é que você quer, eu edito, a gente põe e começa a rolar. E a gente fez uma divulgação disso e começou a rolar muito.
Tanto que desde a época que a Gia entrou, a gente não ficou uma semana sem só postar, te cortando, né? Ó, e vou te falar, porque postar toda semana é difícil, eu vou te falar. A gente muito trabalha difícil durante a semana, das 6 da manhã às 6 da tarde. E a gente tem essas coisas pra fazer em casa também. E pra montar conteúdo toda semana, coerente, sem ser falar sobre, eu fui ali na padaria comprar pão de moto. Gravar realmente conteúdo é muito difícil. E a gente... Peguei as interesseiras na CB. As interesseiras da CB. Não, então tipo assim, não ia rolar. Eu falei assim, tá, beleza, vamos fazer, mas a gente tem que fazer um negócio bacana. Tanto que desde então eu tô indo à falência, mas tá tudo bem. Pra estar aqui hoje no Superbike eu vendi um celular, mas tá tudo certo. E assim, eu tô adorando. E depois que a gente começou a fazer os vídeos no canal e tudo, parece que tudo deslanchou. A gente tem tá vários... conhecendo muita gente nova, muita, né? Muita gente que a gente nunca imaginou na vida que ia conhecer. É, muitos inscritos vêm chamar a gente pra eventos. É, aqui mesmo no Superbike a gente encontrou muita gente que é inscrito do nosso canal e gosta muito, acompanha, sabe? É muito legal isso. E eu acho o mais legal, igual você tá falando, é realmente, cara, é esse contato com todo mundo, entendeu? Independente se é galera que é famosa, se é piloto ou não, mas com a galera que gosta de moto. Então essa interação é muito bacana. Então a galera que segue no Instagram, que é inscrito no canal, cara, tipo, é muito massa a gente conhecer fala, esse pessoal. Esse e a gente faz conteúdo pra vocês, digamos assim. Sim. É o que a gente fala, esse pessoal do Duas Rodas, todo mundo é gente boa, todo mundo é gente fina, gente de track day, gente que anda de big trail, de esportiva, de naked, de moto grande, moto pequena, todo mundo é apaixonado por moto e todo mundo ama moto, ama com todas as forças, todo mundo gente fina, todo mundo recepciona a gente muito bem, é muito legal isso, a gente tem uma abertura muito grande para poder gravar para vocês. Com certeza, e assim, eu tô muito feliz e esse é o 100º vídeo. E eu espero que venham muitos milhões, enfim, vambora, velho, vamos crescer. É canal 4 Canecas. É nóis, tamo obrigado, junto. Obrigado, gente, se inscreva no canal, deixa seu like no vídeo e ó, ativa o sininho aí pra ir acompanhando todos os vídeos que a gente vai postar, hein, porque ó, de agora pra frente, ó... Eu vou à falência de novo, mas tá tudo certo. Agora eu tô vendendo rim, tá? Se alguém quiser comprar, tô vendendo rim. O cabelo talvez eu vou vender também, porque dá um dinheirinho bom, então... O meu não dá, o meu já foi. Me ajuda aí, viu, gente? Eu tô precisando de grana pra gravar conteúdo. Então compre um rim ou um pedaço de cabelo. Obrigado, gente. Valeu, falou. Até o próximo vídeo.